Atletas nanuquenses participaram recentemente de um dos eventos esportivos mais importantes do planeta, a Copa do Mundo Interclubes de Jiu-Jitsu, que foi realizada no ginásio do Sesc em Belo Horizonte, com a participação de centenas de atletas brasileiros. A cidade de Nanuque foi representada por um grupo de 6 atletas, treinados e orientados pelo ex-campeão mundial de Jiu-Jitsu, o professor Caxambu, um atuante defensor do esporte há 51 anos. A equipe nanuquense obteve uma colocação excepcional na competição e entre as 68 equipes participantes, com mais de 700 atletas, ficou na quarta colocação, com direito a um belíssimo troféu. Os resultados obtidos da competição foram tão favoráveis que a equipe já vê possibilidades de participação no Pan-Americano de Jiu-Jitsu, que acontecerá no mês de novembro, também lá em Belo Horizonte. Para o professor Caxambu, o saldo positivo na competição só incentiva o grupo a continuar o trabalho de treinamento para que, num futuro próximo, a equipe nanuquense volte a brilhar nas competições que vier a disputar, realizando também uma boa atuação no Pan-Americano no mês de novembro. Não existe mestre, não existe professor, não existe pastor se não tiver seus seguidores e alguém que goste do esporte. Esse é um fator fundamental. E em segunda extensão, é que a nossa equipe, a Jiu-Jitsu, ela começou aqui em Nanuque, mas só que agora ela está ramificada em todo o norte do Espírito Santo e sul da Bahia. Então, quando nós saímos daqui para competir, os atletas nossos de ponta são convocados para poder participar dessa competição. E aonde nós chegamos, iremos falar posteriormente, né? Numa extensão de 68 equipes e 720 e poucos participantes, então dá para entender que a nossa equipe era um pouco maior. Mas aqui nós temos os competidores que foram lá e contribuíram com sua parte, trazendo a sua medalha. Depois de uma participação tão brilhante dos atletas nanuquenses, o senhor já pensa na possibilidade, e isso é perfeitamente viável, de participação no Pan-Americano de Jiu-Jitsu em final do ano, mais especificamente no mês de novembro, também lá em Belo Horizonte. Com certeza. Eu já tenho alertado eles, né, pelo êxito obtido agora na Copa do Mundo de Jiu-Jitsu. Eu falei com eles na volta, aproveitando o entusiasmo, né, dentro do ônibus, e falei: vocês se preparem, porque eu já fui avisado antecipadamente pelo grão-mestre Hilton Leão que a Copa do Pan-Americano de Jiu-Jitsu vai ser feito lá em Belo Horizonte. Então, a partir de agora, é treinar, treinar e treinar. Mas nós temos aqui atletas, pelo que pudemos perceber, atletas com potencial muito grande. Temos. Nós temos atletas aqui que, infelizmente, não puderam vir, porque estão ocupados no seu dia a dia com o trabalho, e temos também crianças que agora estão na escola. E eu acho que a gente não pode atrapalhar o dia a dia das pessoas para divulgar um evento. O mais difícil eles conseguiram, que é colocar na posição que nós estamos. Os atletas nanuquenses ostentam orgulhosos as medalhas ganhas no campeonato mundial, assim como o belíssimo troféu. Eles falaram orgulhosos das conquistas obtidas. E agora a palavra de ordem é treinar muito, pois outras competições importantes estão vindo por aí. Fruto de uma dedicação, um treino diário, né? Então a gente fica muito satisfeito, não somente individual, mas pela equipe toda. E com relação ao Pan-Americano que vem aí no final do ano, quais as expectativas de vocês atletas e a sua especificamente? Ô Carlos, como o mestre Caxambu sempre fala, quem treina não precisa de sorte, né? Então nós estamos treinando todo dia, sempre aqui, na medida do possível, que todos nós temos profissões, temos o nosso dia a dia, o nosso ganha-pão, mas a gente está treinando, se dedicando, então a expectativa é a melhor possível, né? Porque a gente já vem num trabalho duro aí com o professor, já vem há alguns meses, e ele botou toda a confiança na gente, a gente foi lá e conseguiu buscar essa medalha, e com a classificação, essa classificação prazerosa,
e enriquecer também a comunidade nanuquense que está indo lá e buscando isso. Serve, inclusive, para difundir o jiu-jitsu e atrair também novos atletas para essa modalidade de esporte? Sim, com certeza. Uhum. E o pessoal que não tem muita divulgação aqui na nossa região, então fica bem explícito, né? Mostrando que Nanuque tem sua base, tem seu fundamento, e com o professor aqui nós estamos bem demais. Importância muito grande esse campeonato, mas devido ao que o nosso mestre Caxambu tem passado para nós, conhecimento, as técnicas, essa dedicação de treinos rotineiros, graças a Deus nós obtivemos essa conquista. E é isso, é focar nos treinamentos, dedicar bastante como nós temos feito aqui e trabalhar para as próximas competições. Vocês já se sentem, Vitor, preparados para participar de outra competição tão importante como será o Pan-Americano de Jiu-Jitsu, está em Belo Horizonte? Posso dizer que sim, porque a gente tem, como eu já disse, vindo de uma rotina de treino constante, o nosso mestre tem passado tudo aquilo que nós temos necessitado para poder participar dessas competições, e o foco é trabalhar, treinar. Apenas para nós encerrarmos, uma pergunta que foge um pouco desse contexto que nós falamos até agora. Por ser uma luta marcial, o jiu-jitsu é considerado por alguns como uma luta violenta. Na realidade, ela é o quê? Um sistema de autodefesa e não é uma luta violenta, não é mesmo? Sim, eu costumo dizer que o jiu-jitsu, das lutas das artes marciais, é uma das lutas, digamos que mais justas, pelo fato de ela já vem com o seu significado, seu nome de arte suave, e é uma das lutas que dá ao oponente a condição de se render antes mesmo de se machucar. Mestre Caxambu, as pessoas que estiverem interessadas em começar a ser praticantes do jiu-jitsu, como é que devem proceder? Quais são os dias de treinamento? Aqui em Nanuque nós temos toda terça e quinta às 20 horas. E lá em Serra dos Aimorés, segunda, quarta e sexta também às 20 horas. E tem treinamento específico, caso alguém queira ter um treinamento personalizado, é só me procurar aqui ou em Nanuque para a gente combinar isso. Independentemente da faixa etária, pode ser praticado em qualquer faixa etária esse esporte? Qualquer idade. Isso aí não tem problema nenhum. A única coisa que a gente pede é que o atleta passe por um médico antes, né? Para saber como é que está a situação física, tanto externa como interiormente.